E aí galera, tranquilo? Vamos lá então aqui hoje. Vou pegar esse carro como exemplo, né? Twin Hammers, que é um carro off-road. Mas o problema que eu vou falar pode acontecer em carros on-road também. É uma dica aí para quem está iniciando e tá lá andando com o seu automodelo, de repente dá aquela barulheira, coisa estralando, você não sabe o que aconteceu, quebrou a engrenagem, o que que foi e tal. Na maioria das vezes é um problema simples, que no final, se você parar o carro e mexer com a tensão ali, você consegue resolver. Tanto lá na própria pista, tem carros que é mais difícil, como esse aqui, tem que desmontar, tirar a parte de cima aqui, é mais complicadinho. Você vai ter que parar a brincadeira por ali e resolver na sua bancada em casa, para não vir ocasionar quebrar a peça é, e ter problemas maiores. Muitas vezes é só a limpeza já vai resolver aquele problema daqueles estralados que você está ouvindo, tá? Esse carro aconteceu isso, eu vou mostrar agora como que faz o que fazer, né? A dica é essa, que aquele barulho de estralar na maioria das vezes está relacionado à sujeira entre pinhão e coroa, tá? Se você insistir em acelerar, provavelmente vai arregaçar sua coroa ali, né? Agora, se você parar, fizer uma limpeza adequada, montar de novo, você vai torar o pau andando. Quem é iniciante e vai andar ali primeira vez e ocorre esse problema de entrar sujeira ali, acumular terra ou pedra, alguma coisa, até assusta com o barulho. Se você der sorte de parar logo e não for muito mais grave, você não vai ter quebrado nada. É só a limpeza mesmo, já vai resolver o problema, você coloca o carro para andar. Vamos lá então que eu vou mostrar essa limpeza aí das engrenagens, né? Da coroa e do pinhão do motor. Vamos lá. Então galera, tá aqui o processo de limpeza. Podem ver ali, tô dando uma limpadinha no pinhão, né? Agora vamos jogar um pouquinho de WD-40 para amolecer a sujeira ali e ajudar na limpeza. Então com aquela ferramentazinha ali, alguma coisa pontuda que você tiver, pode ser uma chavinha de fenda, alguma coisa assim que passe ali entre os dentes e que seja larga o suficiente para poder expulsar a sujeira para fora dos dentes. Então você vai limpando um por um ali, ó, jogando o WD-40 e passando um por um para poder tirar toda a sujeira. Veja bem quanta sujeira sai ali, ó, tá vendo? Isso tudo influencia no espaçamento que fica entre o pinhão e a coroa. Se essa sujeira ficar e vir a acumular mais, você vai ter problemas porque vai danificar a sua coroa, pode até inclusive ocasionar folga no eixo ali da caixa, tá? Aqui agora, ó, dando uma limpadinha na coroa, tá? Essa nem precisa tirar fora, depende do carro, você consegue limpar os dois ali sem precisar mexer, sem precisar tirar o pinhão fora do motor e tal, mas nesse caso fica melhor se tira o pinhão. E aqui, ó, com a mesma ferramenta, ó, tirando toda a sujeira acumulada. Pode ver que o carro tá sujo, né? Olha só ali, ó, a sujeira que entrou ali dentro, e essa terra ela compacta entre os dentes. Tá aí o pinhão limpinho já, pronto para andar. Então galera, como vocês puderam ver, né, é simples aí a tarefa, né? Tem carros que é mais difícil para você desmontar lá, tirar tudo, mas isso aí vai de carro para carro, né? Eu peguei o exemplo aqui desse Twin Hammers porque isso aconteceu e no dia mesmo o barulho era imenso, parecia que tinha estourado a engrenagem de caixa, mas não era. Depois que eu abri, só foi verificar isso mesmo, foi feita a limpeza e ó, o carro tá redondinho. Barulhinho normal hoje, sem problema nenhum. Somente aquela limpeza ali que eu mostrei, tá? Faz caprichadinho ali, com atenção, utilize aquela ferramentazinha. O óleo desengripante ali vai ajudar a limpar. E depois, na hora de você montar de volta no carro, você deixa secar bem. Não deixa com óleo, porque senão vai grudar sujeira, tá? Ali entre a Spurger, né, que é a coroa, e o pinhão, é seco, tá? Não pode ter graxa, não pode ter óleo, tá? Para o seu carro andar depois, tem que estar seco.
senão vai grudar sujeira e o problema vai voltar com mais facilidade. Então é isso aí. Quem gostou do vídeo, deixa aquele like básico aí para ajudar, divulga o vídeo, compartilha. E quem não está inscrito, inscreva-se no canal para continuar recebendo aí as notificações de novos vídeos. E até a próxima, galera. Valeu, abraço!